Meus amiguinhos e minhas amiguinhas, que Deus abençoe todos vocês. Bem-vindo ao canal Posso Ver Como? Meu nome é Thiago. Meus amigos, recentemente um inscrito entrou em contato comigo, até meio alterado, falando: pô, Thiagão, você fica recomendando essas peças chinesas? Tudo vem da China, é tudo igual. Você acredita nisso, meus amigos? Todas as peças que vêm da China têm a mesma qualidade? Meus amigos, dá o like, se inscreve no canal. Eu vou esperar, faz aí pra nós. Verifique aqui a descrição do vídeo, um grupo de promoção do WhatsApp, as minhas lojas pessoais, os meus contatos, um curso de mecânica de motos que ensina desde tirar a vela, desmontar e montar motor, parafuso, parafuso, o meu curso Avaliador de Sucesso saiu do papel, tá? Dá uma verificadinha aqui embaixo, aqui, por favor, mas confere o meu trabalho para você aprender a olhar uma moto, sabe o que tem que olhar para comprar e vender moto. Duas, três motos que você vende no mês, você faz o salário que você está fazendo trabalhando de segunda a segunda, que nem doido, meus amigos, enfim. Verifica ali a página de vendas, um curso feito por mim, pelo meu irmão mais velho do canal Moto Filé, com muito carinho. Um inscrito, ele entrou em contato comigo, lá aqui na câmera, falando no começo do vídeo para vocês, bravo, falando que eu estou recomendando peça que é tudo a mesma coisa, que só muda a caixa, tá, meus amigos? Ó, eu fiz um vídeo aqui recentemente falando sobre amortecedor importado, paralelo. Esse aqui é da marca KRM, tá? Esse aqui é o Scud, que também é um amortecedor importado, tá? Outra coisa. Eu comprei esse aqui, carburador, o mais barato disponível para compra no mercado, tá? É um importado, ele não tem nem marca. Ele só é o mais barato que eu consegui, porque muitas pessoas falam: Thiago, eu não quero saber preço. Eu não quero saber marca, eu quero mais barato. Então tem que ter essa opção na minha loja. Depois dele, eu tenho a opção do Scud. E muitas pessoas falam: cara, eu vou no mais barato, porque tudo vem da China, por que eu vou gastar mais dinheiro com um Scud? Meus amigos, isso não é verdade, tá? Tudo no mundo, tudo. Você pode pegar qualquer coisa na sua casa, vai estar escrito: vem da China. Não tem jeito. Tudo no mundo vem da China. Tá? Eu até esqueci de trazer, quando eu fui fazer uma viagem internacional, fui no parque da Disney, eu comprei um Mickey e comprei uma Minnie. Quando você olha a etiqueta, tá escrito: vem da China. Eu comprei dentro do parque, eu comprei um produto falsificado dentro de um parque. Não, meus amigos, é porque fica muito mais barato você importar da China do que produzir no Brasil. Só que qual que é a questão que muitas pessoas não conseguem entender? Eu, Thiago, eu quero produzir um carburador, certo? Eu quero produzir um carburador. Eu vou ligar lá para a fábrica chinesa e falar assim: olha, aqui no Brasil existe uma moto chamada uma Fan 125. Eu quero um carburador para ela, tá? Aí o chinês vai perguntar: quais são as medidas? Você consegue me mandar um carburador desse? Aí você manda um carburador desse. Ele tem as medidas lá. Estou dando um exemplo aqui. Eu mando o carburador original para lá. O chinês fala: ó, peguei todas as medidas. Eu consigo montar aqui. Qual material você quer usar nesse carburador? Eu falei: quanto fica um carburador mais baratinho que você conseguir? Ah, sai 2 dólares a unidade. Tá. Agora, se você fizer um carburador igualzinho esse, com os mesmos materiais desse original que eu mandei para você aí, ai, vai ficar 20 dólares cada um. Então, assim, quem vai determinar a qualidade do produto vão ser as marcas. Por exemplo, a Scud, eu não sou patrocinado pela Scud. Eu não vendo muito produto Scud. Eu não quero que você compre nada de mim. Eu quero que você faça assim: eu quero comprar uma peça de moto. Vai no Mercado Livre, vai na Shopee, digita a peça e a marca que você quer e filtre pelo mais barato. Economize seu dinheiro. Não precisa comprar de mim. Se quiser comprar de mim, eu agradeço. Os links das lojas estão aqui embaixo. Mas esse não é o meu intuito. Meu intuito aqui é esclarecer dúvidas. E essa dúvida é muito recorrente. O que a Scud faz? Olha, eu quero um amortecedor de Titan 150, mas eu quero que você use esses materiais. Ele precisa durar tanto, aguentar tantos quilos, assim, assim, assado. Quando chegar aqui, eu vou fazer um teste de qualidade. Recentemente, olhando o Instagram, se não me engano, ou o canal do YouTube da Scud, os produtos vêm de fora e eles fazem testes de qualidade para verificar se foram isso mesmo que eles pediram. Então, não faz sentido. Ó, olha só. Olha como é que vem esse carburador aqui, ó. Ele vem assim, ó, num saco. Se você comprar esse carburador de mina, vai chegar, eu vou colocar numa caixinha, eu vou colocar muito bem embalado, só que ele vem aqui, ó, num saco, tá? Isso, beleza, não se põe na mesa. Às vezes você faz um produto porcaria, coloca numa embalagem linda, nossa, maravilhoso. Não é isso que eu quero dizer para vocês. O que eu tô querendo dizer para vocês é que eu vendo peças de moto há mais de 20 anos. E principalmente, depois de 2016, eu comecei a vender peças via internet. Via internet eu vendo para todo o Brasil. Eu atendo os saques da loja. Eu nunca troquei um produto Scud. Essa é. Eu não vou pegar uma lupa,
Ah, não, ó, o metal da Scud. Nossa, não, não vou fazer isso. Não sou louco. O meu feedback para passar para você se uma peça é boa ou não é, cara, é o feedback de quem usa. E, mano, brasileiro, principalmente o brasileiro, quando compra um negócio e dá defeito, mano, é reclame aqui, é não sei o quê. E xinga, a gente fala, amigo, calma, devolvo o dinheiro. Não, mas eu devolvo o dinheiro, relaxa, calma. Não, então, é um bom parâmetro para passar se uma coisa é boa ou ruim para vocês. Enfim, ó, o cabeador Scud vem assim. O paralelo vem assim. O Scud, ele já vem mais, ele vem melhor embalado, ele vem melhor protegido, tal. Ele vem lacrado e tudo mais, ó, tá vendo? Olha a diferença. Esse aqui é um carburador de Twister. Olha a diferença. Tá? Ele é um carburador mais pesado, sabe? Então, eu tenho pra mim que existem marcas que são iguais, mesmo. Vem da China, do mais barato, eles vêm aqui, embalam e botam pra vender. Só que existem marcas também muito sérias. Existem marcas, por exemplo, Max Premium. Não é uma marca que é tão conhecida, não é uma marca que tem tanto marketing assim. Cara, mas eles têm uns produtos muito bons. Eles têm um produto melhor que o da concorrência. Por quê? Ah, foi um lote específico da China que veio melhor. Não, é porque eles pedem uma configuração para o produto vir mais forte. Então não é assim, meus amigos. Quando você vai comprar uma peça importada, uma peça paralela, faz uma pesquisa. Sabe? Vai nos anúncios e verifica ali as avaliações dos clientes, vê o que eles têm a dizer. Se tem alguma dúvida em relação a alguma peça, pô, Thiago, tô tentando achar o original, não tô achando. Encontrei a peça dessa marca aqui, será que é boa? Meu WhatsApp tá aqui embaixo, tá difícil responder todos os comentários do YouTube. Você quer ter um contato comigo mais rápido? Vai no WhatsApp, vai no meu Instagram, vai no meu TikTok, que lá eu consigo responder mais rápido. Aqui tá muito difícil, graças a Deus, a vocês e ao YouTube. Tá tendo muito comentário, não tô dando mais conta de responder, tá? Mas responder esse inscrito que foi muito indelicado comigo, peças chinesas, peças importadas, vêm com qualidade diferente de acordo com que quem tá comprando, quem tá importando, quem tá embalando, tá pedindo para fazer. Durante o vídeo eu vou ver se eu consigo colocar uma imagem de como a Scud faz os testes, de, por exemplo, dos amortecedores dianteiros, dos garfos dianteiros, é feito todo um teste de qualidade. A Scud hoje no Brasil é uma empresa gigantesca. Pra mim, é referência de carburador no Brasil hoje é Scud. Existe muita moto carburada. Todo mundo que chega pra mim e fala assim, Thiago, eu quero comprar um carburador, só encontro importado, não tô encontrando de outra marca boa. Qual que você me recomenda? O Scud. O grande problema da Scud é que ela não fabrica carburador para todas as motos. Você quer saber se existe carburador Scud para sua moto? Vai no Google, vai no Mercado Livre e escreve carburador XTG125 Scud. Se aparecer resultado, a sua moto tem. Agora, se não aparecer, é porque a Scud não fabrica. Aí você vai lá no Instagram da Scud, no saque da Scud, fala, pô, vi você falando do Thiagão do Posso Ver Com a Mão Só, fala bem de vocês, hein? Você não consegue fazer um carburador de, por exemplo, carburador de Factor 125. Um inscrito falou, Thiagão, só tem original ou umas marcas que eu nunca vi na minha vida, carburador Factor 125. Aquele que vem com sensor, que já é meio injeção, meio carburado. Só tem original ou chinês que eu não conheço marca. Tem Scud? Não, não tem. Então seria interessante a Scud já fazer um carburador desse. Vai lá, enche o saco deles, que é sucesso. Enfim, tem diferença sim. 90% das marcas são mais barato para suprir o preço do que o brasileiro consegue pagar. Mas existem marcas chinesas premium. Scud é uma delas. Enfim, é isso. Novamente, não sou patrocinado pela Scud. Não vendo todos os produtos da Scud, tá? É só você procurar, não estou querendo vender nada para você. É só uma informação, é só um toque para você que gosta do meu trabalho. Eu gosto que você me acompanhe. Eu quero ajudar você, eu não quero vender nada. Tá? Enfim, é isso. Muito obrigado por ter ficado até o final. Se você ficou até o final, não esquece aquele joinha, aquele ô glória. Só para eu entender se eu posso aumentar o tamanho dos meus vídeos, meus amigos. Se você ficou até o final, como é que está o meu nível de retenção de público. Enfim, é isso. Muito obrigado por ter ficado até o final. Valeu, até a próxima.